Muzitanci, pjevanje 7. Već vidjeli se u zemlji čudesa, gdje mnoge gnala žudnja je tolika, između struja Inda i Gangesa, koja je raja zemaljskoga slika. Dignite glavu, momci, do nebesa, jer pripade vam palma pobjednika u ratu. Zemlja nadohvat vam tuje, što bogatstvima silnim obiluje. Já se via chegado junto à terra que desejada já de tantos fora, que entre as correntes índicas se encerra e o Ganges que no seu terreno mora. Ora sois gente forte que na guerra quereis levar a palma vencedora. Já sois chegados, já tendes diante a terra de riquezas abundante. A vós, ó geração de luz, o digo, que tal pequena parte sois no mundo. Não o digo ainda no mundo, mas no amigo, curral de quem governa o céu rotundo. Vós, a quem não somente algum perigo estorva conquistar o povo imundo, mas nem cobiça a pouca obediência da madre que nos céus está em essência. Vós, portugueses, poucos quanto fortes, que o fraco poder vosso não pesais. Vós, que à custa de vossas várias mortes, a lei da vida eterna dilatais. Assim do céu deitadas são as sortes, que vós, por muito poucos que sejais, muito façais na santa cristandade, que tanto, ó Cristo, exaltas a humildade. Vede-los alemães, soberbo gado, que por tão largos campos se apacenta, do sucessor de Pedro revelado, novo pastor e nova seita inventa. Vede-lo em feias guerras ocupado, que ainda com cego error se não contenta, não contra o superbíssimo otomano, mas por sair do jogo soberano. Vede-lo duro inglês que se nomeia rei da velha e santíssima cidade, que o torpo ismaelita senhoreia, quem viu honra tão longe da verdade. Entre as boreais neves se recreia, nova maneira faz de cristandade. Para os de Cristo tem a espada nua, não por tomar a terra que era sua. Guarda-lhe por entanto um falso rei, a cidade Jerosólima terrestre, enquanto ele não guarda a santa lei da cidade Jerosólima celeste. Pois de ti, galo indino, que direi? Que o nome cristianíssimo quiseste, não para defendê-lo nem guardá-lo, mas para ser contra ele e derribá-lo. Achas que tens direito em senhorios de cristãos, sendo o teu tão largo e tanto, e não contra o Sinífio e Nilo Rios, inimigos do antigo nome santo? Ali se há de provar da espada os fios, em quem quer reprovar da igreja o canto. De Carlos, de Luís, o nome e a terra herdaste, e as causas não da justa guerra. Pois que direi daquelas que em delícias que o vil ócio no mundo traz consigo, gastam as vidas, logram as divícias, esquecidos do seu valor antigo, nascem da tirania inimicícias que o povo forte tem de si inimigo. Contigo, Itália, falo já sumersa, em vícios mil e de ti mesma adversa. Ó míseros cristãos, pela aventura, sois os dentes de cadmo desparzidos, que uns aos outros se dão a morte dura, sendo todos de um ventre produzidos. Não vedes a divina sepultura, possuída de cães, que sempre unidos os vêm tomar a vossa antiga terra, fazendo-se famosos pela guerra. Vedes que têm por uso e por decreto, do qual são tão inteiros observantes, a juntar ao exército inquieto contra os povos que são de Cristo amantes. Entre vós nunca deixa a fera aleto de semear cisâneas repugnantes. Olhai se estáis seguros de perigos, que elas e vós sois vossos inimigos. Se cobiça de grandes senhorios, vos faz ir conquistar terras alheias. Não vedes que Pacto e Ermo rios, ambos volvem auríferas areias? A Lídia, a Síria, lavram de ouro os fios. África esconde em si luzentes veias. Mova-vos já, se quer, riqueza tanta, pois mover-vos não pode a casa santa. Aquelas imensões, feras e novas, de instrumentos mortais da artilharia, já devem de fazer as duras provas nos muros de Bizâncio e da Turquia. Fazei que torne lá as silvestres covas dos Cáspios, montes e da Sítia fria, a turca geração que multiplica na polícia de vossa Europa rica. Gregos, traças, arménios,
georgianos. Brandando-vos está o que o povo bruto lhe obriga os caros filhos aos prófanos. Preceitos do Alcorão, duro tributo. Em castigar os feitos inumanos, vos gloriai de peito forte e astuto. E não queirais louvores arrogantes, de serdes contra os vossos muito possantes. Mas, entanto que cegos e sedentos andais de vosso sangue, ó gente insana, não faltará ao cristãos atrevimentos nesta pequena casa lusitana. De África tem marítimos assentos, é na Ásia mais que todas soberana. Na quarta parte nova os campos ara, e se mais mundo odeira, lá chegara. E vejamos, entanto, o que acontece. Aqueles tal famosos navegantes, depois que a branda Vênus enfraquece, o furor val dos ventos repugnantes. Depois que a larga terra lhe aparece, fim de suas perfias tão constantes, onde vem samear de Cristo a lei e dar novo costume e novo rei. Tanto que a nova terra se chegaram, leves embarcações de pescadores acharam que o caminho lhe mostraram, de Caleco, onde eram moradores. Para lá, logo as proas se inclinaram, porque esta era a cidade das melhores, do Malabar, melhor, onde vivia o rei que a terra toda possuía. Além do Indo, já é cai do Gange, um terreno muito grande e acesso famoso, que pela parte austral o mar abrange e para o norte um emudio cavernoso. Julgo de reis diversos o constrange, há várias leis, algumas o vicioso, Mahoma, alguns os ídolos adoram, alguns os animais que entre elas moram. Lá bem no grande monte que cortando tal larga terra toda a Ásia discorre, que nomes tal diversos vai tomando, segundo as regiões que onde corre, as fontes saem de onde vai manando, os rios cuja grau corrente morre no mar Índico e cercam todo o peso do terreno, fazendo o pergameso. Entre um e o outro rio, em grande espaço, saí da larga terra uma longa ponta, quase piramidal, que, no regaço do mar, com Ceilão ínsula confronta, e junto donde nasceu o largo braço gagético, o rumor antigo conta que os vizinhos da terra moradores do cheiro se mantêm das finas flores. Mas agora, de nomes e da usança, novos e vários são os habitantes, os delis, os patanas, que em passança de terra e gente são mais abundantes, de canes, oriás, que a esperança têm de sua salvação nas ressonantes águas do Gange e a terra de Bengala, fértil de sorte que outra não lhe iguala. O reino da Cambaia belicoso dizem que foi de Poro, rei potente, o reino de Napsinga poderoso, mas de ouro e pedras que de forte gente. Aí se enxerga, lá do mar ondoso, um monte alto que corre longamente, servindo a um malabar de forte muro, com que do Canará vive seguro. Da terra os naturais lhe chamam gato, do pé do qual pequena quantidade se estende uma fralda
estreita, que do mar a natural feracidade. Aqui de outras cidades, sem debate, Caleco tem a ilustre dignidade de cabeça de império, rica e bela. Samorim se intitula o senhor dela. Chegada a frota ao rico senhorio, um português mandado logo parte, a fazer sabedor o rei gentio, da vinda sua a tal remota parte. Entrando o mensageiro pelo rio, que ali nas ondas entra, a não vista arte, a cor, o gesto estranho, o trajo novo, fazer concorrer a vê-lo todo o povo. Entre a gente que a vê-lo concorria, se chega um maometa que nascido fora na região de Barbaria, lá onde fora anteu obedecido, ou pela vizinhança já teria o reino lusitano conhecido, ou foi já assinalado de seu ferro, fortuna o trouxe a tal longo desterro. Em vendo o mensageiro com jucundo rosto, como quem sabe a língua hispana, lhe disse: quem te trouxe a este outro mundo, tão longe da tua pátria lusitana? Abrindo-lhe responde um mar profundo, por onde nunca veio gente humana. Vimos buscar do Indo a grau corrente, por onde a lei divina se acrescente. Espantado ficou de grau viagem, um morro, que Monsaide se chamava, ouvindo as opressões que na passagem do mar o lusitano lhe contava. Mas vendo, enfim, que a força da mensagem só pera o rei da terra relevava, lhe diz que estava fora da cidade, mas de caminho pouca quantidade. E que, enquanto que a nova lhe chegasse, de sua estranha vinda, se queria, na sua pobre casa repousasse, e do manjar da terra comeria, e depois que se um pouco recriasse, com ele pera armada tornaria. Que alegria não pode ser tamanha, que achar gente vizinha em terra estranha. O português aceita de vontade o que o ledo Monsaide lhe oferece, como se longa fora já a amizade. Com ele come e bebe e lhe obedece. Ambos se tornam logo da cidade, pera a frota que o moro bem conhece. Sobem a capitaina e toda a gente. Monsaide recebeu o capitão o abraça em Cabo Ledo, ouvindo clara a língua de Castela. Junto de si o assenta e pronto e quedo, pela terra pergunta e coisas dela, qual se ajuntava em roda pelo arvoredo. Só por ouvir o amante de donzela Eurídice, tocando a lira de ouro, tal a gente se ajunta a ouvir um moro. Ele começa: ó gente, que a natura vizinha fez do meu paterno ninho, que destino tão grande, ou que aventura vos trouxe a cometerdes tal caminho? Não é sem causa, não, oculta e escura, vir do longínquo Tejo e ignoto Minho, por mares nunca de outro lenho arados, a reinos tão remotos e apartados. Deus, por certo vos traz, porque pretende algum serviço seu, por vós obrado. Por isso só agora vos guia e vos defende, dos inimigos, do mar, do vento irado. Sabei que estáis na Índia, onde se estende diverso povo rico e prosperado, de ouro luzente e fina pedraria, cheiro suave, ardente especiaria. Esta província, cujo porto agora tomando tendes, Malabrar se chama, do culto antigo dos ídolos adora, que cá por estas partes se derrama. De diversos reis é, mas de um só fora, noutro tempo, segundo a antiga fama. Saramá Perimal foi derradeiro, rei que este reino teve unido e inteiro. Porém, como esta terra então viessem, de lado seu arábico outras gentes, que o culto maomético trouxessem, no qual me instituíra meus parentes. Sucedeu que, pregando, convertessem o perimal, de sábios e eloquentes, fazem-lhe a lei tomar com fervor tanto, que pressupôs de nela morrer santo. Não os arma e nelas mete, curioso, mercadoria que ofereça rica, pera ir nelas a ser religioso, onde a profeta jaz que a lei publica. Antes que parta, o reino poderoso com seus reparte, porque não lhe fica herdadeiro próprio, faz os mais aceitos ricos, de pobres, livres de sujeitos.
Há um coxim e há outro cananor, a qual chala, a qual a ilha da pimenta, a qual colau, a qual dá cranagor, e os mais a quem o mais serve e contente. Um só moço a quem tinha muito amor, depois que tudo deu, se lhe apresenta. Para esta caleco somente fica, cidade já por trato nobre e rica. Esta lhe dá o título excelente de imperador que sobre os outros manda. Isto feito se parte diligente, para onde a insanta vida acaba e anda. E daqui fica o nome de patente, Samari, mais que todos digno e grande, ao moço e descendentes, de onde vem, esta que agora o império manda e tem. A lei de gente toda, rica e pobre, de fábulas composta se imagina. Andam-nos e somente um pano cobre, há partes que a cobrir natura ensina. Deus modos há de gente, porque a nobre naíres chamados são, e a menos dina, poleas tem por nome, a quem obriga a lei não misturar a casta antiga. Porque os que usaram sempre o mesmo ofício, de outro não podem receber consorte. Nem os filhos terão outro exercício, senão o de seus passados até morte. Para os naíras é certo grande vício, destes serem tocados de tal sorte, que quando algum se toca porventura, com cerimoniais mil se a limpa e apura. Desta sorte o judaico povo antigo não tocava na gente de Samaria. Mais estranhezas ainda das que digo, nesta terra vereis de usança vária. Os naíras só os saudados ao perigo das armas, só os defendem da contrária banda o seu rei, trazendo sempre usada na esquerda a adarga e na direita a espada. Bramenes são os seus religiosos, nome antigo e de grande preeminência. Observam os preceitos tão famosos, de um que primeiro pôs nome à ciência. Não mantam coisa viva e temerosos, das carnes têm grandíssima abstinência. Somente no venereu ajuntamento têm mais licença e menos regimento. Gerais são as mulheres, mas somente para os de geração de seus maridos. Ditosa condição, ditosa gente, que não são de ciúmes ofendidos. Este e outros costumes variamente são pelos malabares admitidos. A terra é grossa em trato em tudo aquilo, que se ondas podem dar da China ao Nilo. Assim contava o muro, mas vagando andava a fama já pela cidade. Já vinda desta gente estranha, quando o rei saber mandava da verdade. Já vinham pelas ruas caminhando, rodeados de todo sexo e idade. Os principais que o rei buscar mandara, o capitão da armada que chegara. Mas ela, que do rei já tem licença para desembarcar, acompanhando dos nobres portugueses, sai de tensa parte, de riscos panos adornado. Das cores a formosa diferença, a vista alegra ao povo alvoroçado. O remo compassado fera frio, agora o mar, depois o fresco rio. Na praia um regedor do reino estava que, na sua língua catual se chama, rodeado de naíras, que esperava com desusada festa um nobre gama. Já na terra, nos braços o levava, e num portátil leito uma rica cama lhe oferecem em que vá, costume usado, que nos ombros dos homens é levado. Destar teu malabar, destar teu luso, caminham lá para onde o rei os espera. Os outros portugueses vão ao uso, que infantaria segue esquadra fera. O povo que concorre vai confuso, de ver a gente estranha, e bem quisera perguntar, mas, no tempo já passado, na torre de Babel lhe foi vedado. O
cama e o catual iam falando nas coisas que lhe o tempo oferecia. Monsaíde entre elas vai interpretando as palavras que dá ambos entendia, assim pela cidade caminhando, que uma rica fábrica se erguia, de um sumptuoso templo já chegavam, pelas portas da qual juntos entravam. Ali estão das deidades as figuras, esculpidas em pau e em pedra fria, vários de gestos, vários de pinturas, a segundo o demônio lhe fingia. Vaiam-se as abomináveis esculturas, qual a quimera em membros se varia. Os cristais olhos, a ver Deus usados em forma humana, estão maravilhados. Um na cabeça cornos esculpidos, qual Júpiter Amon em Líbia estava. Outro num corpo rostos tinham unidos, bem como o antigo já não se pintava. Outro com muitos braços divididos, o briareu parece que imitava. Outro fronte canina tem de fora, qual Anubis melfítico se adora. Aqui feita do bárbaro gentio a supersticiosa adoração, direitos val sem outro algum desvio. Para onde estava o rei do povo val, engrossando-se vai da gente o fio, como que vai ver o estranho capital. Estão pelos telhados e janelas, velhos e moços, donas e donzelas. Já chegam perto e não com passos lentos, dos jardins odoríferos formosos, que em se escondam os régios aposentos, altos de torres não, mas suntuosos. Edificam-se os nomes seus assentos, por entre os arvoredos deleitosos. Assim vivem os reis daquela gente, no campo e na cidade juntamente. Pelos quartéis da cerca a sutileza se enxerga da dedalha faculdade, em figuras mostrando por nobreza da Índia a mais remota antiguidade. Afiguradas vão com tal viveza as histórias daquela antiga idade, que quem delas tiver notícia inteira, pela sombra conhece a verdadeira. Estava um grande exército que pisa a terra oriental que o das falava. Rege um capital de fronte lisa que com frontendes tirsos pelejava. Por ele edificada estava Nisa nas ribeiras do rio que manava. Tal próprio que, se ali estiver-se nele, dirá por certo que o seu filho. Mais avante, bebendo, seca o rio, muito grande multidão da Síria gente, sujeita a feminino senhorio, de tão tal bela como incontinente. Ali tem junto ao lado nunca frio, esculpido o feroz ginete ardente, com quem teria o filho competencia, amor nefando, bruta incontinência. Daqui mais apertadas tremulavam as bandeiras de Grécia gloriosas, terceira monarquia, e subjugavam até as águas gangéticas ondosas. De um capitão mancebo se guiavam de palmas rodeado valerosos, que já não de Filipe, mas sem falta de progênie de Júpiter se exalta. Os portugueses, vendo estas memórias, diziam catual ao capitão: tempo cedo virá que outras vitórias estás que agora olhais abaterão. Aqui se escreverão novas histórias por gente estrangeiras que virão, que os nossos sábios magos o alcançaram quando o tempo futuro especularam. E diz-lhe mais a mágica ciência, que para se evitar força tamanha não valerá dos homens resistência, que contra o céu não vale de gente manha, mas também diz que a bélica excelência nas armas e na paz da gente estranha será tal que será no mundo ouvido o vencedor por glória do vencido. Assim falando, entravam já na sala onde aquele potente imperador
numa camilha jaz que não se iguala de outra alguma no preço e no labor. No recostado gesto se assinala um venerando e próspero senhor, um pano de ouro cinge e na cabeça de preciosas gemas se adereça. Bem junto dela um velho reverente com giolhos no chão. De quando em quando lhe dava a verde folha de erva ardente que a seu costume estava ruminando. Um Brahmane, pessoa preeminente, para o Gama vem com passo brando, para que ao grande príncipe o apresente, que diante lhe a cena que se assente. Sentado o Gama junto ao rico leito, por seus mais afastados, pronto em vista, estava o samorino trajo e jeito da gente nunca dantes dela vista, lançando a grave voz do sábio peito, que grande autoridade logo aquista. Na opinião do rei e do povo todo, o que o capitão lhe fala deste modo: um grande rei, de lá das partes onde o seu volúvel com perpétua roda, da terra a luz solar com a terra esconde, tingindo a que deixou de escura noda, ouvindo do rumor que lá responde, o eco com em ti da Índia toda, o principado está e a majestade, vínculo quer contigo da amizade. E por longos rodeios a ti manda, por te fazer saber que tudo aquilo que sobre o mar, que sobre as terras anda, de riquezas de lá do Tejo ao Nilo, e desde a fria plaga de Gelanda, até bem donde o sol não muda o estilo, nos dias sobre a gente de Etiópia, tudo tem no seu reino em grande cópia. E se queres compactos e alianças de paz e de amizade sacra e nua, comércio consentir das abundâncias, das fazendas da terra sua e tua, porque cresçam as rendas e abastanças, por quem a gente mais trabalha e sua, de vosso reino será certamente de ti proveito e dele glória ingente. E sendo assim que o nó desta amizade entre vós firmemente permaneça, estará pronto a toda adversidade que por guerra a teu reino se ofereça, com gente, armas e naus de qualidade, que por irmão te tenha e te conheça, e da vontade ante sobre isto posta, me des a mim certíssima resposta. Tal embaixada dava o capitão, a quem o réu gentio respondia, que em ver embaixadores de nação, tal remota grau glória recebia. Mas neste caso a última atenção, com os de seu conselho tomaria, informando-se certo de quem era o rei e a gente e terra que dissera. E que, entanto, podia do trabalho, passando ir repousar, e em tempo breve daria a seu despacho um justo talho, com que a seu rei resposta alegre leve. Já nisto punha à noite o usado atalho, as humanas canseiras, porque serve de doce sono os membros trabalhados, os olhos ocupando ao ócio dados. Agasalhados foram juntamente o Gama e portugueses no aposento do nobre regedor de índica gente, com festas e geral contentamento. O catual, no cargo diligente do seu rei, tinha já por regimento saber de gente estranha de onde vinha, que costumes, que lei, que terra tinha. Tanto que os ígneos carros do formoso mancebo dele viu, que a luz renova manda chamar Monsaide desejoso, de poder se informar da gente nova. Já lhe pergunta, pronto e curioso, se tem notícia inteira e certa prova dos estranhos quem sabe, que ouvido tinha que a gente da sua pátria muito vizinha, que particularmente ali lhe desse informação muito larga, pois fazia nisso serviço ao rei, porque soubesse o que neste negócio se faria. Monsaide torna:
Posto que eu quisesse dizer-te disto mais, não o saberia. Somente sei que é gente lá da Espanha, onde o meu ninho e o sol no mar se banham. Tem a lei de um profeta que gerado foi sem fazer na carne detrimento da mãe, tal que por bafo está aprovado do Deus que tem do mundo o regimento. O que entre meus antigos e vulgado, delas é que o valor sanguinolento das armas no seu braço resplandece, o que em nossos passados se parece, e que elas com virtude sobre-humana os deitaram dos campos abundados, do rico Tejo e fresca Guadiana, com feitos memoráveis e famosos, e na contente Xinda e na africana parte, cortando os mares procelosos. Nos não querem deixar viver seguros, tomando-nos cidades e altos muros. Não menos tem mostrado esforço e manha em quaisquer outras guerras que aconteçam, ou das gentes beligeiras de Espanha, ou lá de alguns que do Pirene descem. Assim que nunca, enfim, com lança estranha, se tem que por vencidos se conheçam. Nem se sabe ainda, não te afirmo e acelo. Pera estes animais, nenhum Marcelo. Esta informação não foi inteira, tanto quanto convém, deles pretende informar-te que gente verdadeira a quem mais falsidade enoja e ofende. Vai ver-lhe a frota, as armas e a maneira do fundido metal que tudo rende, e folgarás de veres a polícia portuguesa na paz e na milícia. Já com desejos o idólatra ardia, de ver isto que o mouro lhe contava. Manda esquipar batéis que ir ver queria, os lenhos em que o Gama navegava. Ambos partem da praia a quem seguia, a naíra geração, que o mar coalhava. A capitãina sobem, forte e bela, onde Paulo os recebe a bordo dela. Purpúreos são os tolos e as bandeiras do rico fio são que o bicho gera. Nelas estão pintadas as guerreiras, obras que o forte braço já fizera. Batalhas têm em campais aventureiras, desafios cruéis e dura fera, que tanto que ao gentio se apresenta, a tanto nela os olhos apacenta. Pelo que vê pergunta, mas o Gama lhe pedia primeiro que se assente e que aquele deleite que tanto ama, aceita, epicureia, experimenta. Dos espumantes vasos se derrama o licor que não mostrara a gente, mas comer o gentio não o pretende, que aceita, que seguia e o defende. A trombeta, que me paz no pensamento, imagem faz da guerra, rompe os ares, com fogo diabólico instrumento, se faz ouvir no fundo lá dos mares. Tudo o gentio nota, mas o intento mostrara sempre ternos singulares, feitos dos homens que, em retrato breve, a muda poesia ali descreve. Alça-se em pé, com ela o Gama junto, coelho de outra parte e um mauritano. Os olhos põe no bélico transunto, de um velho branco aspecto venerado, cujo nome não pode ser defunto, enquanto houver no mundo trato humano. No traje grega, o sansa está perfeita, um ramo por insígnia na direita. Um ramo na mão tinha, mas o cego é o que comete o insano e temerário, sem vós, ninfas do Tejo e do Mondego, por caminho tal árduo, longo e vário. Vosso favor invoco, que navego, por alto mar, com vento tal contrário, que se não me ajudais, é grande medo, que o meu fraco batel-se alago cedo. Olhai que há tanto tempo que, cantando o vosso Tejo e os vossos lusítanos, a fortuna me traz peregrinando, não os trabalhos vendo e não os danos, agora o mar, agora experimentando. Os perigos mavórcios e humanos, qual canaça que a morte se condena, não há sempre a espada e noutra a pena.
Agora, com pobreza arrorecida, por hospícios alheios degradado, agora, da esperança já adquirida, de novo mais que nunca derribado, agora as costas escapando a vida, que de um fio pendia tão delgado, que não menos milagre foi salvar-se, que para o rei judaico acrescentar-se. E ainda, ninfas minhas, não bastava, que tamanhas misérias me cercassem. Sental que aqueles que eu cantado andava, tal prêmio do meus versos me tornassem, a troco dos descansos que esperava, das capelas do louro que me honrassem, trabalhos nunca usados me inventaram, como que tal duro estado me detaram. Vede, ninfas, que engenhos de senhoras, o vosso tejo cria valerosos, que assim sabem prezar com tais favores, a quem os faz, cantando gloriosos. Que exemplos a futuros escritores, para despertar engenhos curiosos, para porem as coisas em memória, que merecerem ter eterna glória. Pois logo, em tantos males, é forçado, que só vosso favor me não faleça, principalmente aqui, que sou chegado, onde feitos diversos engrandeça. Dai-me o vós sós, que eu tenho já jurado, que não emprega em quem o não mereça, nem por lisonja louve algum subido, sob pena de não ser agradecido. Nem me creiais, ninfas, não que fama desse, a queimam o bem comum do seu rei, antepuser seu próprio interesse. Inimigo da divina e humana lei, nenhum ambicioso que quisesse subir a grandes cargos, cantarei, só por poder com tropas exercícios, usar mais largamente dos seus vícios. Nenhum que usa do seu poder bastante, para servir o seu desejo feio, e que, por comprazer ao vulgo errante, se muda em mais figuras que proteio, nem que menos, também cuideis que cante, quem, com hábito honesto e grave, veio, por contentar o rei, no ofício novo, a despir e roubar o pobre povo. Nem que acha que é justo e que é direito guardar-se a lei do rei severamente, e não acha que é justo e bom respeito que se pague o suor de ser nojento, nem que sempre com pouco respeito do peito razões aprenda e cuida que é prudente, para taxar o mais rapaça e escassa os trabalhos alheios que não passa. Aqueles sós, direi, que aventuraram, por seu Deus, por seu Rei, a amada vida, onde pretendo-a em fama a dilataram, tal bem de suas obras merecida. Apolo e as musas que me acompanharam me dobrarão a fúria concedida, enquanto eu tomo alento, descansado, por tornar ao trabalho mais folgado.